Olá, bem-vindo a todos, bem-vindo a todos. Vamos quebrar um paradigma, ou ao menos tentar quebrar um paradigma. De vez em quando a gente precisa usar a mente e colocar, né, para funcionar os neurônios e questionar algumas coisas, né, questionar algumas coisas. A gente percebe certos detalhes, certos aspectos, e a gente fica assim um pouco incomodado, né, um pouco sem saber o que fazer, se pode ou se não pode, se deve ou se não deve, e assim por diante. Legal. O ser humano é pródigo em leis. O ser humano gosta de leis. Seja no mundo científico, desde a física e assim por diante, seja no meio esotérico. O meio esotérico tem ainda uma tendência megalomaníaca de chamar as leis de universais, né? Tudo bem que a gente considera o nosso mundinho, nosso planetinho aqui, nosso sistema solar como um universo, ok? Mas para mim o universo é o universo, né? O universo não é o planeta e não é uma cultura, não é uma região qualquer do planeta, não é uma crença que os seres humanos criam. Mas nós temos. Tem uma lei que é muito cara para as pessoas, que é muito prezada. E ela tem uma consistência, uma lógica interessante, que é a lei da causalidade. As coisas acontecem por uma causa. Você planta, você colhe, você faz, alguma coisa acontece. Essa lei de causa e efeito, ela é muito propagada, muito usada nas religiões, é muito usada nos sistemas de crença, por tudo, né? Questão de reencarnações, você faz numa vida passada, você paga nessa vida. Aquela questão meio confusa que misturaram com karma, deturparam karma, né? Você faz uma ação ruim, você vai pagar lá no final. Não tem jeito. Karma não é bem isso, tá? Mas é aqui foi a vertente popular da coisa. Na tentativa desse meio místico, esotérico, de validar essa questão da lei da causa e efeito, foram buscar, inclusive na física, a terceira lei de Newton, ação e reação, como uma base fundamental que justifica a lei da causalidade. Só que a lei de Newton é uma lei mecânica, é uma lei para objetos, fala de força, não fala de outras coisas esotéricas. Mas, né, nesse afã que muitas pessoas têm de dar credibilidade, até o Newton caiu nessa. Legal. Existe um exercício muito prático, muito simples, que a gente pode fazer, que quebra essa noção, que altera, pelo menos, essa noção, e que abre perspectivas na nossa mente que até hoje a maioria das pessoas não comenta, não fala, não se preocupa com isso. Legal. Para fazer esse teste, colocar essa quebra de paradigma, essa questão, que nem tudo é causa e efeito, ou que nós precisamos abranger de uma maneira diferente essa questão de causa e efeito, o ideal é que você seja reikiano. Reikiano nível 2. Se você não for reikiano e quiser fazer esse teste, você talvez tenha uma percepção, mas vai ser um pouquinho mais complicado, vai ser um pouquinho mais raro de acontecer, certo? O que tem de tão bom no Reiki 2 com relação a isso? Porque ele é necessário. Quando você faz o Reiki 2, todo reikiano sabe disso, que a ampliação da sua capacidade de trabalhar com a energia do Reiki promove o envio do Reiki à distância. Você pode mandar para uma casa para outra, num bairro para o outro, uma cidade para outra, de um país para outro, não há limite de distância para o Reiki. Legal? E o Reiki no nível 2 também recebe a informação que você pode enviar Reiki para o passado e para o futuro. Muito bom. Não há limite de espaço nem tempo para a energia do Reiki. Quebra-se essas barreiras. Então, você pode mandar Reiki para o futuro. Legal. Lei de causa e efeito fica muito bom com isso.
Eu sento aqui agora, faço uma visualização entre minhas mãos e mando o reiki para mim daqui a 2 horas. São 10h30, 11h30, 12h30, eu me sento, me deito em algum lugar e eu recebo essa energia. Beleza, eu fiz e vou receber. Eu plantei e vou colher. Maravilha. Eu posso mandar reiki para o passado. Legal. Eu tenho lá na minha juventude uma vivência com meu pai, com minha mãe, que foi traumática, que foi complicada, foi tensa. E que até hoje eu estou lá com 50, 60, 70 anos e eu ainda me ressinto com aquilo. Em determinadas ocasiões, determinadas situações me relembram aquele momento e eu retomo toda aquela energia. Ao longo da minha vida toda, aquela discussão, aquela conversa, aquela coisa lá teve um impacto na minha vida. Eu hoje sento aqui, visualizo a situação entre minhas mãos e mando o reiki para esse passado. Não vou mudar a situação, ela já ocorreu, tranquilo, né? Mas eu consigo mudar a energia associada a ela. Toda aquela carga energética que me acompanhou ao longo da vida, ela vai se diluindo. Às vezes eu mando 2, 3, 4, 5 vezes, até que aquela situação simplesmente some. Eu equilibro ela, eu purifico ela. Causa e efeito. Mesmo que eu tenha mandado hoje para o passado, ele vem acontecendo e eu vou me beneficiando hoje, amanhã e depois, eu ainda sinto os efeitos. É uma ferramenta fantástica do Reiki nível 2. Por enquanto, tudo ok, tudo tranquilo, tudo em harmonia com causa e efeito. Essa é a reação. Não, nada a ver com isso. Legal. Mas tem um pequeno experimento que, se você for reiki no nível 2 e fizer, vai ser muito interessante, muito legal, muito... Vai mexer com a sua cabeça. Vai mexer com os padrões que você criou. Eu me sento aqui agora, termino o vídeo. Me sento aqui agora, dou uma pausa no vídeo, e digo, eu recebo o reiki que eu vou enviar amanhã para mim. Como é que fica isso? Eu estou recebendo agora algo que só vai existir amanhã. Amanhã, um horário qualquer do dia, eu vou parar e vou fazer um envio para hoje. Meia hora da tarde. Mas se eu estou agora recebendo algo que eu nem fiz ainda, como é que fica ali a causa e efeito? Como é que eu posso me beneficiar de algo que não ocorreu? Como é que eu posso colher o resultado? Como é que eu posso colher a fruta se eu não plantei a árvore? Exercício muito simples. Qualquer reikiano nível 2 consegue fazer. Uma pessoa que não é reikiana pode tentar fazer, mas como não tem essa energia tão mais impactante, assim podemos dizer, ela não, talvez não perceba, talvez não se dê conta. Mas qualquer reikiano nível 2 que fizer essa experimentação vai ver que ele vai receber energia. Uma energia que não foi enviada ainda. Então, essa questão da lei de causa e efeito, ela é muito interessante dentro de determinados aspectos, dentro de determinados, dentro de um ambiente, de um cenário muito definido. Mas ela não é válida para tudo. Tem buracos. Tem buracos. Isso aí. Uma quebra de paradigma, tem uma quebra de pensamento nisso. Então, fica a experiência para você, que é reikiano nível 2, para verificar essa alteração, né? Essa mudança de tempo, desse tempo linear que a gente tem que vai passando, que ó, lei da causalidade vai se encaixando, né? Vai fazendo, vai acontecendo. Com o reiki, ou com a própria energia de você, você pode fazer. Você quebra isso. Você quebra. Porque nós estamos muito acostumados a olhar do passado para o futuro. Mas nada impede que a gente olhe hoje, do futuro para hoje. Olhamos para amanhã,
planejamos coisas para amanhã que não foram feitas ainda e que nos beneficiam hoje ainda. Essa questão, ela é muito impactante. Tem muito a ver com agora, né? Só existe o agora. Todas as suas vidas ocorrem agora. É um paradoxo que a gente não consegue. A mente entra em parafuso, ela não consegue entender. Então fica a sugestão. Experimentem.